novamente no Dress to Impress, o novo Fashion Famous do Roblox. E hoje eu vou fazer um desafio muito diferente. Basicamente, é o desafio que eu tenho que montar o meu look às cegas. Ou seja, por exemplo, eu vou vir aqui nas saias e vou fechar o olho. E aonde parar o meu mouse é a saia que eu vou ter que colocar. E isso vai pra todos os itens, do avatar até a cor, gente. Será que eu vou conseguir ficar no pódio mesmo com esse desafio? Já deixa o seu like e bora lá descobrir. Bora lá, gente. Começou aqui, o tema é meu ídolo. Ok, eu não sei se eu pego calça ou saia. Eu acho que eu vou fazer saia, gente. Tá, vamos fechar os olhos e... parei. Ok, caiu essa primeira. Vamos ver a cor, gente. Ai, meu Deus, que nervoso. Que não seja colorido e parei. Ok, um verdinho, verdinho, gente, bonitinho. E eu não tô vendo, vocês estão vendo aí na câmera, né? Vamos ver uma blusa, gente. Eu acho que blusa, não sei se eu pego essas aqui ou se eu pego uma mais compridinha, assim, sabe? Acho que eu vou dessas daqui, gente, vai. Um, dois, três e parei. Ok, parou nessa aqui, gente. Ó, tá bonitinho. Meu Deus do céu, belíssima! Eu queria fazer a Lisa, gente. Minha ídola! Vamos ver a cor. Um, dois, três e parei. Ok, vermelhinho, vermelhinho. Ah, achei bonitinho, gente. Tá bonitinho. Tá um pouco colorida? Tá, mas tá bonitinho. Vamos colocar o cabelo aqui, galera. Nossa, vamos lá. Um, dois, três e parei. Aqui, gente. Nossa, esse cabelo bem comprido, meu Deus. Ah, eu quero ver como vai ficar isso aqui, gente. Um, dois, três e parei. Ok, caiu uma cor bonitinha. Pera, eu peguei um cabelo sem querer. Qual que tinha caído mesmo, gente? Socorro. Acho que esse aqui, né? Esse, beleza. Gente, eu tô um pouco colorida? Tô. Mas faz parte do desafio, né? Vamos ver a cor da nossa unha. Um, dois, três e parei. Vai combinar com o casaco, gente. Vai combinar com o casaco. Bom, já vou colocar aqui a maquiagem. Gente, a maquiagem eu vou contar aqui, sabe? Então vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ok, gente, caiu essa aqui. Vai ser essa aqui. Olha que bonita. Tá parecendo um pouco com a Jenny, gente. Eu tô achando um pouco parecido com a Jenny do Blackpink. Vamos ver o acessório daqui então, gente. Um, dois, três e parei. Calma. Ai, eu acho que chegou mais perto do cachecol, gente, ali pelo meu mouse. Vamos ver a cor. Um, dois, três e parei. Ok, uma cor mais clarinha. Gente, tá ficando estético, não tá? Muito estético. Deixa eu ver se tem mais acessórios aqui no VIP, gente. Ai, eu tenho que botar um calçado. Vamos ver entre esses aqui, gente. Ou vejo... Ai, eu queria botar aquela bota, mas não vai ter como, vai. Um, dois, três e parei. Parou nessa aqui, gente, eu acho, né? Tá, vamos ver a cor. Um, dois, três e parei. Ai, gente, caiu bem na cor certinha. Eu tô sempre parando essa cor de cima, não sei se é... Será que eu coloco alguma coisa aqui? Não, mas vai que fica feio. Vamos em mais acessórios aqui, que, gente, que tem muitos acessórios. Um, dois, três e parei. Ok, eu acho que tá mais perto do celular aqui, gente. Tá, vamos ver a cor do nosso celular e parei. Ok, temos um celular laranja. Nada combinando com a gente. A pessoa tentando entrar no VIP, galera, e não conseguindo. Tadinha. Tá, já temos calçado. Será que eu pego mais um acessório daqui, gente? Eu vou fazer mais uma vez, porque eu sinto que eu quero mais acessórios. Um, dois, três e parei. Ai, gente, não caiu lugar nenhum. Um, dois, três e parei. Eu quero uma luva. E agora? Caiu entre a bolsa e o negócio. Vamos de novo, vamos de novo. Um, dois, três e parei. Ai, gente, quer uma bolsa. Ah, mas daí vai ficar duas coisas na minha mão. Não vai dar muito certo não, gente. Poxa. Tá, deixa eu ver. Será que eu pego um daqui, gente? Ó, aqui tem bastante coisa. Vamos lá. Um, dois, três e parei. Ok, pera. Eu acho que foi nesse aqui, gente. Aqui, vamos ver a cor. Um, dois, três e parei. Laranja. Laranja, tem certeza disso? Gente, não. O laranja fica muito colorido. Poxa, gente, será que eu coloco mais alguma coisa aleatória aqui, gente? Será que eu tento? Eu tô com um pouco de medo de dar ruim. Eu vou tentar. Um, dois, três e já. Ai, aqui, gente, caiu mais uma blusa. Não! Ah, mas ele vai ficar por cima. Daí vai ficar muito estranho, gente. Acho que é melhor eu não colocar. O ruim aqui desse jogo, que não é que nem o Fashion Famous, que eu já fiz esse desafio, ele não é tudo separadinho, sabe? Então tá tudo meio que junto. Mas, bom, eu acho que essa aqui vai ser minha skin, gente. Ela não tá tão horrível, mas também não tá tão bonita. Mas não sei se a gente vai ter sorte pra ficar pelo menos... Não no último lugar, né? Vamos lá ver os desfiles aqui, gente. Cadê a pessoa? Gente, a pessoa simplesmente não apareceu no passarela. Vou deixar uma estrela. Olha essa, gente. Quem será que é a ídola dela? Ah, Ariana! Ai, gente, eu gostei. Eu vou dar 4. O bom é que esse tema, ele é um tema bem livre. Ou seja, eles não sabem quem é minha ídola. Eu posso inventar qualquer pessoa. Eles não têm que concordar, entendeu? Gente, olha essa aqui. Nossa, ficou muito bonita a roupa dela. Ai, gente, se eu pudesse escolher, mas eu tô no desafio. Eu vou dar 4. Quem que é? Ah, a Nayeon! Gente, que linda! Ela fez a Nayeon do Twice.
Quem que é esse? Johnny? Quem que é Johnny o quê? John K. Brownies. Ok, gente, eu vou dar 2, porque eu achei meio básico. Esses bonecos masculinos desse jogo são muito básicos, eu não sei. Gente, olha essa, que linda! Nossa, eu vou ter que dar uns 4 pra essa, eu nem sei quem é a ídola dela, mas... Eu achei muito bonita, isso já importa. Ai, gente, lá vem eu. Meu Deus, calma. Meu Deus, eu não sei quem eu vou dizer, porque não tem ninguém parecido com essa cor de cabelo. Quer dizer, acho que a Rosé já teve. Quer dizer que eu sou a Rosé. Vamos ver, vai que eles votam por eu ter falado que eu era a Rosé, gente. Demorei, mas deu certo, eu acho. Gente, a Kylie Jenner. Passada, ficou igualzinha. Gente, ficou muito igual a Kylie Jenner. É a cara da Kylie Jenner. Ih, gente, acho que essa aí não deu tempo de se arrumar, não. Vou deixar com uma estrela. E os vencedores são... Eu que não, né, gente? A Kylie Jenner e a Ariana ganharam. Poxa, quer ver que eu fiquei em último? Não, gente, pelo amor de Deus, eu não fiquei em último. Ah, eu não fiquei em último. Eu fiquei em quinto ainda. Nossa, eu tive 18 pontos. Eu tô muito empatada com essa outra. Gente, foi quase. Mas vamos lá pra mais uma partida que eu tô gostando desse desafio. Gente, vai começar aqui. E o tema é 1980. E eu acho que agora eu vou ter mais sorte com esse tema. Porque antigamente as roupas eram bem coloridas. Então se cair uma roupa muito colorida, não faz mal. Eu vou pegar uma calça dessas. Então, vamos lá. 1, 2, 3 e parei. Ok, ok. Nossa, essa aqui já tive sorte, gente. Vamos ver a cor. 1, 2, 3 e parei. Gente, eu tô pensando em colocar uma textura, quer ver? Cadê essas texturas aqui? Porque daí eu acho que é bem coisa de roupa antiga, assim, colorida. Eu não sei se é dos anos 80, mas tudo bem, que eu sempre confundo 90 com os 80, com os 70. 1, 2, 3 e já. Ok. É, não tá tão, né? Mas é o que temos pra hoje. Vou pegar uma dessas aqui de cima, vai. 1, 2, 3 e parei. Ok. Gente, vamos colocar uma cor aqui, então. 1, 2, 3 e parei. Ok, de novo essa corzinha rosa. Ó, tá bonitinha. Gente, eu não sei se... Ó, essa menina tá fazendo parecida com a minha, então acho que eu tô ok. Vamos de acessórios. 1, 2, 3 e parei. Calma aí, gente. Acho que eu tinha que ter ficado mais perto aqui. Vou ficar de cima, que eu acho que é mais fácil. 1, 2, 3 e parei. Ok, eu não parei em lugar nenhum. 1, 2, 3 e parei. Ai, luva, gente. De luva, não acredito. Vamos ver uma cor. 1, 2, 3 e parei. Nossa. Gente, a luva vermelhaça. Ok, ok, essa foi um pouco complicada. Vamos ver um chapéu aqui então. 1, 2, 3 e parei. Ok, uma boina, buena. Eu esqueci o nome, é boina, né? Eu esqueci. Vamos lá, 1, 2, 3 e já. Ai, meu Deus, roxo. Gente, eu tô muito colorida. Eu tô muito colorida. Será que eu pego alguma coisa do VIP? Vamos ver, será que tem alguma coisa aqui de interessante? Vamos aqui, vai. 1, 2, 3 e parei. Cadê? Ah, aqui, ó, os brincos. Brincos. 1, 2, 3 e parei. Ok, gente, foi o rosa. Ah, tem que ver o cabelo, né? Vamos ver isso antes que eu me esqueça e fique sem cabelo. Vamos lá. 1, 2, 3 e parei. Ah, e agora, gente, qual caiu? Vou clicar. Ok, caiu nesse. Eu cliquei simplesmente no que o mouse tava. 1, 2, 3 e parei. Ok, cabelo lilás. Nossa, vai combinar muito. Gente, vai ficar muito bonito. Pera. Ok, eu tô bem colorida. Tirando essas luvas. Eu tô gostando, sabe? Eu tô gostando bastante. Vamos ver uma bota, vai. 1, 2, 3 e parei. Acho que foi nesse tênis, galera. Ai, que boa. Vamos lá. 1, 2, 3 e parei. Vermelho. Ok. Tá combinando com as luvas, tá? Gente, bom que esse cabelo aqui tá escondendo um pouco as luvas. Deixa eu ver o que mais que eu posso colocar. Bom, já temos tênis, já temos tudo. Quem sabe uma bolsa, mas é difícil pegar só a bolsa. Vamos tentar aqui de novo pegar mais alguma coisa. 1, 2, 3 e parei. Será que ele parou perto do fone, gente? Vou considerar perto do fone aqui. 1, 2, 3 e parei. Ok. Um amarelinho. A maquiagem, é verdade. Eu já esqueci o que eu tenho que trocar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ok. Nossa. O tamanho da boca, gente. Mas vamos pro desfile que eu acho que eu tô pronta. Não tô aguentando minha cara. Gente, olha essa menina. Ela tá muito Barbie. Caramba. Eu vou dar 4, gente. Eu gostei a calça dela. Nossa, ficou muito bonita. Gente, se eu não tivesse desafio, eu teria feito uma coisa mais bonita. Que ódio. Olha essa, gente. Gostei bastante. Vou dar 3 pra ela. Só que eu acho que faltou alguma coisa em acessório. Vocês estão vendo? Não tem muito acessório. Tá bem básica. Mas eu achei que tá bem 1980. Não sei vocês. Gente, essa aqui, ela tá muito vibe rica de 1980. Sabe aquelas ricas de novela antiga, gente? Aquelas patroas. Ela tá muito nessa vibe. Eu gostei, vou dar 4.
até. Aí temos um menino de novo. Eu não tive nenhuma inspiração. Eu não gostei. Não, vou dar 3. Ou vou dar 2. Vou dar 2, gente. Eu não gostei muito, não. Tá muito básico. Na verdade, eu não sei. Eu não gosto das skins masculinas desse jogo, gente. Fica muito estranho. Parece um boneco, não sei. Essa aqui tá bonita, gente. Eu gostei. Eu vou dar 3, porque eu achei ainda meio básica. Não sei, acho que tá faltando alguma coisa. Uma bolsa, coisa assim. Quem sou eu pra julgar, né? Eu que tô com... Tem tudo estranho aqui. Nossa, gente, se não fosse aquela luva ali, tava linda, né? Meu Deus, e esse rosto, gente? Pelo amor de Deus, que rosto mais feio. A calça ainda tá ok. Mas esse rosto com essas duas salsichas na boca, gente, que negócio estranho. Vamos ver se eu ganho alguma coisa, gente. Olha essa, gente. Nossa, que padrão. Nossa, gente, ela tá muito chique. Mas vou dar 3, não sei, não sei. Estranhamente, achei muito atual. Gente, ela não tem uma cara de Sabrina? Poxa, a cara de Sabrina. Dá 2 que eu achei meio simples. Meio não, muito simples, gente. Assim, tem que ter bastante coisa, sabe? Decoração, etc. Não, gente, essa aqui entregou. A minha calça por baixo, anos 1980. Nossa, eu acho que merece 5 estrelas, gente, porque, nossa, ficou muito bom. Tudo ficou muito bom, tipo, o milkshake, cara, tá tudo perfeito. Eu gostei dessa. Gente, eu acho que eu vou perder. E mais uma na partida que não deu tempo de terminar, gente. Poxa, eu vou ter que deixar uma estrela. E agora é hora do resultado. Gente, olha, eu acho que eu não vou ganhar. Eu não ganhei. Poxa, gente, as loiras ganharam. Elas estão praticamente igual, se vocês forem ver. Eu fiquei em qual? Eu fiquei em... Cadê eu? Gente, cadê eu do pódio? Gente, olha essa palhaçada aqui. Eu não fiquei nem no top 10, gente. Tadinha. Tadinha, que barra. Nossa. Mas, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado desse desafio. Se vocês quiserem que eu faça mais desafios aqui nesse jogo, comentem aí ideias que eu vou estar lendo todas as ideias que vocês me derem. Mas é isso. Usa o Star Code Panda quando for comprar Robux ou Premium. É isso. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.